Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. Se não conhecer o meu nome, sejam bem-vindos ao meu canal. E na medida nós vamos gravar um vlog. Só espero que lá embaixo não tenha ninguém. Galera, estamos a ter aula de língua portuguesa e estamos aqui a conjugar um verbo. Está aqui o meu caderno, aquele é a Nara, é o Mano e o Antônio. Aquela que está lá à frente é a Cristina. É. Mas eu nunca edito, agora até essa vez eu vou editar. Yeah. E é isso, estamos a ter aula. A pessoa está fora da turma. E se eu gravar pouco é porque nós agora somos proibidos de usar o telefone. Tipo, sempre faz parte do regulamento da escola, mas nos permitiam mesmo assim. Agora estão mais seguros e nós não podemos usar os telemóveis dentro da escola. Então, yeah. E nessa turma fazem muito barulho. E eu já acabei de fazer as coisas. Então, é isso. Galera do YouTube. Esse é o meu companheiro. Olá. Ele me ama muito. Mas eu não lhe amo, família. Eu amo a gente. Tá. Mas ele é muito chato. O professor de inglês ainda não chegou. Nós estamos aqui. Esses dois estão a conversar. Ali. Paulo tá aqui a jogar, né? O Mano também. Só fazem isso, jogam esse jogo deles bem podre da cobra. Olhem, vamos mostrar. Jogo bem podre. Jogar o jogo da cobra. Dois martelos. Física daqui a pouco. São 13 e tal, tem prova de física às 15h30. Todo mundo fica maluco. Tempo de prova. Também levanta a prova, mas é isso. Era alguma se atirei numa vendedora muito louca. Voltando da FET, fui para ajustar a minha calça na cintura, tinha que tirar, tinha que cortar na parte de baixo também. Porém, decidi não cortar mais na parte de baixo porque eu sabia que se cortasse, provavelmente a calça ia ficar muito curta porque eu vou usar salto alto. Então achei melhor não cortar mais na parte de baixo, deixar assim a parte de baixo, simplesmente ajustar a cintura. Conexão que tu e eu e tu, perante ao Pai somos um. Vamos viver momentos e nos amar sem muito. Quero ouvir dizer que viva no altar. Eu vou matar a morte e nada vai nos separar. Eu e tu, perante ao Pai somos um. Vamos viver momentos. Atualizações, mandei meu outfit. Vou tomar banho agora e vou vestir para sair. Eu vou antes do horário marcado porque a vossa tia tem medo de passar ali para chegar lá no salão onde a gente no do condomínio nós vivemos. Quando vou chorar, o fita não tem que se passar, por que não? Sim, então vamos levar antes por ser às 8. Então, yeah, eu vou lá, vou ficar na casa já feito. Depois vamos para o salão. Isso. Eu vou sair agora, mas outros estão aqui. Eu estou a levar o sol e estou a levar a mochila porque
A vossa tia não sabe a que horas é que vai me buscar amanhã, então é isso. Já estou a ter que subir de novo porque eu esqueci a capa da Kiara e eu tenho que lhe entregar hoje. Ah, elevador está subindo. A mamãe está tirando já o carro daqui do condomínio e eu vou lhe encontrar lá fora. E é isso. O elevador está cheirando muito calor, muito calor. Estou com medo que o cheiro desse elevador me colhe. Eu estou cheirando muito perfume. Tá coiso. A Fede tá falando com a Vanessa, porque a Vanessa já chegou. E eu falei que tava no salão, enquanto eu tô aqui sentada, tá no caderno do casal. Tô com Estou deitada.
Não sei se você passeia, se eu tô. Mas já tô deitada aqui no colo da Cristina. Olha, a Duana se levantou. E eu estou. Já viram a minha busca e a minha escrava tá aí com uma pala. Esse penteado tá uma maravilha. Eu tô aí até a portaria porque já viram a minha busca. Depois sei lá quantos minutos andar nesse sol tremendo, tá muito sol. Cheguei à portaria, não tá vendo o carro da minha.